Spartan, call it. Evora, radio, copy, sir. Insight, report on final landing gear down and locked. I'll report on final discovery. Thank you. Hey, Amplitan. Não, ele é que report gear down and locked. Ah. É que você sabe que é o PIP todo. Volta, volta. 30 graus de fechamento. 30 graus de fechamento. Procura a pista. Ah, eu vi. Vamos descer, rapaz. Estou a descer. Vamos sempre na pedra, vamos lá, tira mais. Isso vai cair que nem uma pedra. Pois, mas não é possível, mas podemos fazer umas coisas mais suaves. Posso ter mais? Foda-se! Vai no cheirinho. Ah, acho que ele está no ar. Não piques o avião, segura o nariz, com peso. Espera, parece a velocidade excessiva que ele tem. Por isso é que não te interessa ficar muito perto da pista, tu precisas da perna base para perder altitude, para descer para a velocidade, toda a pressão. Pronto. Estás à esquerda da pista, tens essa noção ou não? Tenho. Ok. Aí, final, report final, gear down and lock. Evora responde 8-0, on final, gear down and lock. Evora responde 8-0, wind 0-0 at 7, runway free. O readback não é tic-tic. Ah, não, tic-tic, mas o readback é só runway 013. Okay, brakes pressure and the carrier is down. 3 green, make sure reach propeller full forward and flaps full back. 0-0, está bem enfiado, quase. Não, maravilha aqui. Enfiado? Não, mas eu estou com uma correção estúpida. Não, a pista de direção é 01, ele estava a ver 020. Mas eu estou apontado ali. Não, estás muito. Não, mas eu pareço muito. Ah, deixa eu ter competência, deixa eu ter um bocadinho mais para isso. Aqui no arco verde. Agora um bocadinho o nariz para os olhos de 5, estás a ficar baixo. É, deixa eu ir para o chão, vai. Nariz para baixo, tira-me todo, vai. Pés a trabalhar, lembra-se que o gajo precisa ser um bocadinho pé direito. Oi, não largo. Flaps up. Pesa mais, talvez da esquerda. Atitude. Eu sei, estava a ter atitude. Passa 90, 95. Puxa. Oh.